Vai. Pode ir, vai. Vai. Vambora, GS! Vamos buscar! Vamos buscar! Nossa senhora, mano. Tá bom, chega, chega. Eita porra, de noite sem ver nada, velho. Cê é louco, vocês viram que teve uma hora que o farol apagou? Eu acho que a gente passou o farol. Você tá maluco, velho?